achei que ia ser, tipo, muito mais... É, também achei que seria mais rápido. É o povo, viu? Pô, do jeito que seu pai explicou, achava que era, tipo, nossa, jogar lá. Sabe aquele em vermelho que tem aqui em Orlando? Não, sabe aquele lá no centro? Sei. Então, aquele gigante, eu falo, não, e esse, tipo, quando eles vão te lançar, ele vai até pra baixo. Give me a favor, stretch your legs out. Legs up. Valeu a pena, não? Valeu.